Já experimentou ser mais gente boa? Da vida, esse cara ruxa corredor, cara. Pixel de 2008. Nada tem. Time aqui tá demais, meus amigos. Dá pra ganhar nada que você não. Meu Deus do céu, hein? Aqui acabou. Olha isso jogando, cara. Olha esse cara jogando, cara. Muito ruim, mano. Muito ruim, velho. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Caralho.
Mission success! B-Site! Se o Nunes tá bom, ele vai rushar alguma ponta do mapa. Geralmente fica assim. Olha lá. Caralho, velho. Tomou um backshot, filho. Ai, velho. Deve dar muito tiltado, mano. Deve tá tiltado pra caralho, velho. Caralho, tava ali mesmo, mano. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Cara, vem lagado, velho. Fire
sozinho. Foco total na satélite. Sua K98 é legal, e cada bala conta. Lembre-se, o segredo é paciência e precisão. Mostre que você é o sniper que domina, sem dar chance aos inimigos. A vitória está na sua mira, só falta apertar o gatilho. Vai pra cima. E aí, Hilton? Tranquilo?